Uma ação de fiscalização de autoescolas foi realizada em algumas cidades do Vale do Aço. Todos os centros de formação de condutores, assim são chamados, CFCs, desses municípios foram inspecionados para apurar possíveis irregularidades. A Gisele Ferreira está chegando. Ô Gisele, esse tipo de ação é sempre importante para manter tudo em ordem, né? É, Nico, o que a Polícia Civil quer com isso é saber se as autoescolas elas cumprem as portarias previstas no Detran de Minas. Então, durante essa fiscalização, que contou aí com 38 policiais civis e fiscalizaram 41 autoescolas aqui da região do Vale do Aço, tem este objetivo, verificar se os estabelecimentos estão cumprindo com aquilo que propõem as portarias do Detran de Minas Gerais. E olha só, as irregularidades identificadas foram relatadas em um relatório, em um documento, e os donos de autoescolas terão um prazo de 15 dias para regularizar as pendências que foram encontradas. A Polícia Civil não divulgou quais seriam essas pendências, tá, Nico? Caso o prazo estipulado termine e sem a regularização, serão instaurados procedimentos pela Polícia Civil para responsabilização dos donos das autoescolas. Nico? Obrigado, Gisele, por sua informação, né? É, se tiver irregularidade, aí tem um prazo, tem uma notificação para colocar tudo em ordem, né? Porque as pessoas vão lá para se habilitar, são treinadas para o trânsito. Se tiver algo irregular, ok, cumpre isso aqui, o prazo é esse. Se não tem, parabéns, continua assim. É assim que funciona a fiscalização. É importante, é legal, é igual blitz, porque tem gente que não gosta de ser parado na blitz. Uai, parou, documento tá aqui. E hoje pode ficar tudo no celular, né, Lamoninha? Tá tudo certinho? Vai com Deus, meu filho. Sabe por quê? Porque é bom parar na blitz? Porque às vezes tem alguém que tá mal intencionado, tá cheio de coisa ruim no carro, e aí acaba complicando a gente aí. Gisele Ferreira, obrigado a você e Jackson Rica. Ô, gente, hoje é dia 9? Hoje é dia 10? Que dia que o Rodney volta? Não. Hã? O diretor falou que não era pra perguntar isso nunca mais, mas ele perguntou só naquela semana. Tá valendo pra hoje também? Ah, né, pai? Desculpa, diretor, não é pra perguntar, não.